Como é que vocês estão? Bem, vamos dar continuidade aí o que a gente estava trabalhando na aula passada sobre genética, a parte de herança sexual. Na última aula a gente falou tudo aquele restinho sobre é, polibridismo, a parte de cruzamento teste, tribridismo, toda essa partezinha. Agora Antes da gente começar a parte de herança sexual propriamente dita, ou seja, herança ligada ao sexo, herança influenciada pelo sexo e herança restrita ao sexo, a gente vai falar uma parada importantíssima também, já caiu algumas vezes no vestibular, inclusive no ENEM, que é a cromatina sexual. Basicamente, galera, a cromatina sexual é conhecida também como corpúsculo de bar. tá? É, por conta de um cara do um inglês chamado de Murray Barr. Tá? Esse Murray Barr, ele fez essa descoberta né, do que ficou é, atribuído como o termo corpúsculo de Barr né, em 1949. Basicamente, ele observou tá, no núcleo, de, núcleo interfásico das células de, de fêmeas de mamíferos, então, tipo... Analisando as células do, dos machos e das fêmeas, ele reparou que no núcleo interfásico dessas células existia diferença, beleza? Basicamente, nas células das fêmeas existia o que ele descreveu como uma massa densa na periferia do núcleo. Então, entenda da seguinte maneira: eu sou um pesquisador, e tá? eu estou analisando por meio de microscópio. A estrutura do núcleo interfásico de células de mamífero e eu percebo uma diferença no núcleo em relação ao núcleo de uma célula feminina para o núcleo de uma célula masculina. E basicamente a diferença é que eu encontro uma região extremamente densa. Como assim extremamente densa? É porque eu aplico corante sobre a célula para enxergá-la no microscópio. E quando eu faço essa aplicação do corante, as regiões mais densas são as regiões que retêm mais corante. Então eu consigo observar o que ele chamou de uma massa densa. Era uma região onde retinha muito corante. Normalmente no núcleo você tem essa região que é o nucleolo, extremamente densa, onde o material genético se encontra mais condensado. Beleza? Só que além do nucleolo ele encontrou uma outra massa densa que não era é, central como normalmente o núcleo é, ela era periférica, ela ficava próxima à membrana nuclear, beleza? Aí, a partir dessa descoberta de desse Murray Bar, tá? Existiu uma proposição de uma hipótese pela Mer Mary Lyon, Mary Lyon, Mary Lyon, não sei também a, a pronúncia adequada, tá? Nem do Murray, Murray Bar eu acho que é Marie Lyon, Murray Barr e Marie Lyon. Enfim, ela, isso já na década de 60, trabalhando em cima da, da, do corpúsculo de Barr, em cima da cromatina sexual, ela propôs algumas coisas. Primeiro, ela determinou para gente que aquilo que Barr descreveu como uma massa densa, ela falou, não, na verdade isso é um cromossomo X, é um cromossomo sexual feminino. E ele se encontra condensado, por isso que você observa de maneira densa esse, essa região do núcleo. Então, basicamente, um dos cromossomos das mulheres ele não vai se desespiralizar, tá ele vai se manter condensado. E lembra que a gente falou de heterocromatina e eucromatina? Pois bem, a heterocromatina é a região condensada do DNA. E é a região que não expressa informação justamente porque ela se encontra espiralizada, condensada. Ela não consegue ser transcrita nem posteriormente traduzida, beleza? Ela não consegue dar origem à produção de um RNA porque ela está extremamente espiralizada. Mas, no seguinte, eu tenho aqui aquela estona, que é uma proteína que garante com que o material genético... A fita de DNA, né? Espera aí, deixa eu pegar só uma outra caneta aqui. A fita de DNA faz o quê? Ela se enrola aqui e ela vai formando estruturas cada vez mais densas, mais compactas. Então, se um cromossomo inteiro se encontra condensado, ele representa uma massa densa na região do núcleo e ele é inativo porque ele não consegue expressar os seus genes. Beleza? Nicolas, nenhum gene desse meu cromossomo nativo, que é chamado de cromatina sexual ou corpúsculo de bar, nunca vai ser expressado? Não. Ele é parcialmente nativo. Ele pode expressar algumas coisas. tá? E a inibição desse cromossomo ocorre aproximadamente no 14 dia do desenvolvimento embrionário. Então, tipo, lá no início mesmo eu consigo observar. Que um dos cromossomos sexuais femininos vai ser inibido, vai permanecer condensado, enquanto o outro vai ser ativo, o outro expressa informação. Só que olha que doideira, isso garante uma variabilidade da expressão em heterozigotos. O que isso quer dizer, uma variabilidade de expressão em héteros e gotos? Imagine que essa daqui seja uma célula, beleza? E essa daqui, outra célula, duas células diferentes. Essa célula aqui ela vai é, inativar um cromossomo x de origem paterna. Essa célula aqui vai inativar um cromossomo x de origem materna. Então, olha só, falando melhor, imagina que essa célula aqui ela inativou o cromossomo x de origem materna. Então esse xp aqui é o cromossomo de origem, x de origem paterna. Aqui ela inativou o cromossomo X de origem paterna. Então esse Xm é o cromossomo de origem materna. As proteínas dessa célula aqui são proteínas características do X paterno. Já as proteínas daqui dessa célula são proteínas características do X materno. Beleza? Então, isso é uma variabilidade de expressão em heterozigotos. Porque o heterozigoto, nesse caso, por exemplo, aqui, ó, que eu dei duas situações para vocês, na primeira situação, por exemplo, pensando no daltonismo, você tem uma, uma mulher heterozigota para daltonismo, que ela é x e xDzinho. E ela vai inibir esse xDzinho e vai expressar só características referentes ao xd. Isso acontece quando mais de 50% das células relacionadas à retina dela, principalmente células relacionadas à formação dos cones, elas são mais do que 50% inibidas em relação ao x desenho elas manifestam o x-desão. Numa segunda situação, em que ela vai inibir esse x-desão e vai manifestar o x-desinho, ou seja, se mais de 50% das células relacionadas à formação dos cones inibir, o X desão e manifestar o X desenho, ela vai ter a característica daltonismo. Beleza? Aí a gente percebe uma outra coisa relacionada à hipótese de Lyon, tá? Primeira, é um cromossomo X condensado, o que foi identificado antigamente como corpúsculo de bar, essa massa densa. Segundo, isso garante variabilidade da expressão do em heterozigotos. Por quê? Porque eu tenho a inativação aleatória dos cromossomos X. Uma célula pode inativar o X do pai, que veio do pai, outra célula pode inativar o X, que veio da mãe. E assim vai. Aí você tem, sei lá, aleatoriamente, no corpo da mulher, as células com o um X materno, outras células com o um X paterno, ativas. Beleza? Então, esse moisacismo é o que É justamente isso. É a característica de M-zigótica para os genes ligados ao X. Como assim característica m para os genes ligados ao X? É porque, é, quando você fala de homozigoto, você tem dois alelos iguais. M é meio, tá? Como assim meio-zigótica? É porque ela vai manifestar sempre um único X. Nicolas, no caso de uma trissomia do X, a mulher tem três X, três cromossomos sexuais. Ela vai inibir dois desses cromossomos e vai manifestar somente um, aleatoriamente. Como assim aleatoriamente? Algumas células podem manifestar o X paterno, outras células manifestar o X materno, no caso de uma anomalia, perdão, anomalia cromossômica, onde a mulher tem mais do que 2 X, Aleatoriamente, um dos cromossomos vai ser manifestado, vai ser ativo, e os outros serão inibidos. Beleza? Independente do número de cromossomos X que essa mulher tiver. Nicolas, mas por, quê? por que, que vai ser um inibido? Simples. No homem, eu só tenho um cromossomo X, o outro é cromossomo Y. Então, as proteínas no homem, referente ao X, correspondem a um único X. Tá? Nas mulheres, se elas manifestasse se elas produzissem as proteínas referentes aos 2 X, ela teria o dobro de proteínas relacionadas ao cromossomo X. Então, existe uma coisa proposta também por Marie-Lyon, que é a compensação da dosagem. Como assim compensação da dosagem? É uma equalização das proteínas ligadas ao X em ambos os sexos. Ou seja, as mulheres mantêm um cromossomo X inibido enquanto o outro manifesta, perdão, manifesta os seus genes. E ao manifestar esses genes, ele vai produzir proteínas, beleza? Então, para que exista uma equalização na quantidade de proteínas produzidas pelo cromossomo X em mulheres e em homens, existe uma inativação de um cromossomo, tá? Esse é um cromossomo X, independente se é paterno ou materno, ele vai ocorre de maneira, isso, é, essa inibição ocorre de maneira aleatória, tá? Independente de qualquer um dos dois, vai ocorrer a manifestação, manifestação de um único cromossomo X. Sendo paterno, produzindo proteínas relativas aos genes herdados pelo pai. Sendo materno, produzindo proteínas relativas aos genes é, passados para ela pela mãe. Beleza? E aí, existem dois grandes exemplos. O primeiro exemplo é a chamada displasia ectodérmica anidrótica, tá? ou displasia anidrótica ectodérmica. O mais comum, na verdade, eu até coloquei de maneira aqui trocada, mas o mais comum é displasia ectodérmica anidrótica, DEA. O que, que vem a ser essa displasia? É a ausência de glândulas sudoríparas. Como assim, Nicolas? A mulher não vai ter glândula sudorípara? Na verdade, ela vai ter, só que ela não vai ter essa glândula sudorípara por todo o corpo. Ou seja, existe a expressão de alguns cromossomos que vão garantir a produção normal da glândula sudorípara. Enquanto que o outro cromossomo. Relacionado a essa doença, ele vai impedir, ele não vai garantir a formação de glândulas sudoríparas. Então, o que, que acontece? Quando a gente aplica um determinado corante relacionado a características das glândulas sudoríparas, a gente consegue observar o corpo dessas mulheres que têm a displasia ectodérmica anidrótica, ele vai ficar todo manchado manchado entre aspas, tá? ele vai ficar todo marcado, vão ter regiões em destaques que o corante está destacando, e regiões que não vão estar destacadas. Então, essas manchas pelo corpo, nessas áreas que estão destacadas, ou seja, que foram reativas ao corante, elas vão indicar as regiões do corpo da mulher que não possuem glândulas sudoríparas. Todas as outras regiões do corpo em que o corante não fixar, ele não pegar, ele não corar, são as regiões do corpo em que a mulher tem naturalmente as glândulas sudoríparas. Beleza? Então, isso é o que a gente chama de mosaicismo. O que é o mosaicismo? Vem de mosaico. O que seria esse mosaico? Você tem, aleatoriamente, pelo corpo da mulher, células que manifestam características relacionadas a um cromossomo X de origem paterna, enquanto que outras células, aleatoriamente, manifestam características do cromossomo X em relação ao herdado pela mãe. Beleza? O outro exemplo... Que é até talvez mais interessante para a gente e é mais fácil de visualizar, é em relação ao daltonismo. Tá? Como assim em relação ao daltonismo? É aquilo que eu já, de uma certa forma, citei para vocês aqui, ó, quando eu estava falando da situação. O daltonismo, que nada mais é que uma anomalia na percepção das cores, em heterozigose, ou seja, naquela condição que a gente trabalhou aqui também, xd, xd, existe uma possibilidade de uma mulher ser daltônica para um dos olhos e não ser daltônica para o outro olho. Como assim, Nicolas? Simples. Imagina, assim, simples entre aspas, né? mas não é complicado. Imagina o seguinte, eu tenho aqui esse olho, e neste olho aqui, ela tem mais do que 50% das células manifestando o XDzinho. Então, mais 50% das células aqui expressam X e não X desão. Já para esse outro olho aqui, ela tem, por exemplo, mais do que 50% das células manifestando o X desão e inibindo o X Ou seja, é como se ela fosse daltônica para esse olho e é como se ela não fosse daltônica para esse olho. Beleza? Isso daí existe. E isso também é um exemplo de mosaicismo. Aí se cai numa questão vestibular, o que é o um mosaicismo? Aí você vai dizer que é a característica comum encontrada em mulheres que inibem um cromossomo X de maneira aleatória no seu organismo. Então vão apresentar algumas células. No seu organismo que manifestam o cromossomo X de origem paterna e outras células do seu organismo que manifestam o cromossomo X de origem materna. Por isso, ela, ela constitui, ela caracteriza um mosaico de proteínas ou um mosaico de características diferentes. Porque ela vai estar expressando, para algumas células, genes relativos herdados ao pai e para outras células, genes relativos herdados à mãe. Beleza, galera? Fechamos, assim, então, essa parte de é, cromatina sexual. Qualquer dúvida, é só mandar mensagem, entrar em contato, beleza? Seja pela plataforma, pelo WhatsApp, o importante é não ficar com dúvida. Seguindo a nossa parte de herança sexual, a gente vai ver nas próximas aulas herança ligada ao sexo, depois herança restrita ao sexo e, por último, herança influenciada pelo sexo. Tá? A grande questão é, ligada ao sexo, ela vai estar ligada ao cromossomo X. Restrita ao sexo, ela está ligada ao cromossomo Y. Beleza? Influenciada pelo sexo, ela vai estar presente em cromossomos que são autossomos, mas vai, vão ser influenciadas pelos cromossomos sexuais. Beleza? Depois na próxima aula, eu vou esquematizar de uma maneira bem didática para vocês a diferença do que seria um cromossomo X para um cromossomo Y. Imagina que isso aqui seja um cromossomo X, beleza? Um cromossomo Y seria basicamente isso daqui, ó. Imagina o seguinte: que isso daqui, ó, essa região de baixo aqui, abaixo do centrômero, esse telômero inferior aqui, imagina que eles, no contexto de Similaridade, né? eles são chamados de regiões homólogas. Então, essa região aqui do cromossomo X, essa região de baixo, é homóloga, ou seja, é idêntica. Ela é igual, porta os mesmos genes que essa minha região de baixo aqui do cromossomo Y. Mas aqui, ó, essa região aqui de cima do X é a região não homóloga do X. Enquanto que essa região aqui ó, de cima do Y é a região não homóloga do Y. Ou seja, qualquer característica, qualquer gene que esteja aqui nessa região não homóloga do Y vai ser ou vão ser genes exclusivos dos homens, lembrando que só homens têm cromossomo Y. Beleza? Os genes contidos nessa região serão exclusivos ao homem. Da mesma maneira que genes contidos nessa região não homóloga do X vão ser exclusivos das mulheres, beleza? Já os genes que existem aqui, ó, Nessa região homóloga, são comuns aos homens e às mulheres. Por exemplo, é o caso do autonismo, é o caso da, da hemofilia, dessas doenças e condições genéticas mais comuns que a gente trabalha como herança sexual. Beleza? Eu vou falar melhor, com mais calma, disso aqui na próxima aula, mas é só para vocês terem uma ideia de para onde a gente vai caminhar com a aula. Beleza, galera? Fechar por aqui, então, para não me estender demais. Bons estudos aí! Perdão, grande abraço e bons estudos!